brava, bicho brava. Pescando aqui no Metal Jig, pescaria vertical na água doce. Corvina é grande, amigos. Corvina é grande. Corvina é bonita. Aí, ó. Isso aí que faz sucesso aqui no canal, ó. Corvinas, no Metal Jig. Pescar corvina com isca artificial. Tá aí, ó. Vou explicar pra vocês como é que eu faço, o que eu uso. Olha aí, ó. Bonita corvina, ó. É monstra. É maior ainda, hein? É maior ainda. Será que nós vamos pegar uma maior? Vamos ver. A ver. Corvina, tem gente que chama de pescada. Na verdade, a corvina de água doce não tem nada a ver com a corvina de água salgada. A corvina de água doce tem mais a ver e é mais parecida com a pescada salgada da água salgada do que a corvina da água salgada. Na verdade, a gente chama de pescada aqui na água doce, pescada do Piauí, pescada. O pessoal mais no sul chama de corvina mesmo. Olha que bonitona. Se ela não descompressar e descer, faz um truquezinho aqui, mas olha só que bicho bonito. Aí, ó. Grande já, né? Bonita corvina. Vamos soltar aqui ela, porque... Aí, ó. Vamos ver se ela foi. Porque eu tirei aqui de uma fundada que não é tão funda, então ela pode ir. Brigo devagar, faz a descompressão. Foi. Se não fosse, a gente ia fazer o truquezinho de botar um chumbo nela e descer ela. Bom, é o seguinte, ó. Tá dando uma chuvinha leve. Como é que eu faço aqui, ó? Tô com uma vara Evolution de 20 libras, 6 pés, um molinete Lubina Black Widow 2000, uma linha multifilamento Saigon 4X de 35 libras. Aí eu tenho aqui um Metal Jig, ó. Um pedacinho de cabo de aço, que é porque pode ter incidência de cachorra ou piranha, com um giradorzinho para não torcer a linha. E aqui um Metal Jig de 40 gramas. Um da NS Jigs, dois suporte hook solto. Como aqui não tem uma incidência de enrosco grande, eu posso usar uma garateia atrás, tá? Se tem muito enrosco, eu deixo só para os anzóis aqui solto, que enrosca menos. Você pode estar pescando a corvina dessa maneira aqui de 5, 4, 5 metros de profundidade até 15, 20 metros. Beleza? Aí qual é o trabalho, ó? O trabalho é muito simples, ó. Esse peixe está colado lá no fundo, tá, amigos? Eu abro aqui o molinete, deixo a isca descer até o fundo. Desceu até o fundo, vamos ver, ó. Chega no fundo. Daí, ela tá lá no fundo, fico levantando ela, ó. Levanto e baixo, ó. Às vezes dou dois toquinhos assim, aí paro. Às vezes só levantar e baixar assim, ó. Suave. Quando sentiu que deu o peixe, você fisga. Vamos pegar mais uma aí. Debaixo dessa chuvinha gostosa aí. Ó, pescar com chuva, você não tem raio e nem nada, tranquilo, tá? Ó, chuva macia, suave. Estamos aqui no rio Trombetas, Alto Trombetas Lodge. Tem muita corvina nesse rio e corvina bonita, grande. Vamos ver se a gente pega mais uma aí, ó. Se você gosta de pescar corvina, fala pra nós aí. Vamos achar aqui mais outra. Caidinha, hein, amiguinho? Olha, deixa eu arrancando. Olha, vai soltar. Eu lembro quando ela salta, assim ela joga o jump jig fora, amigo. Outra bonita aqui, ó. Isso. Baixa a chuvinha. Pescaria de curvininha. Até combinou, ó. Rimou. Chuvinha, curvininha. Quero que vocês falem para mim aí se vocês curtem a pescaria de corvina e se gostam de ver mais pescaria de corvina. Corvina é muito boa de pescar com tuvira, lambarina. As iscas naturais para tuvira boa é lambari e tuvira. E para isca artificial, Metal Jig é fatal. Ó, essa aqui pegou pela garateiazinha. Tá aí, amigos. Você sabe que aqui é ação sem enrolação.
é dinamismo para vocês, informação e diversão, amigos. Olha aí, outra curvinona bonita. Bonita mesmo, bicho bonito. Foi na caidinha. Tem uns pratos de curvina que eu faço, vocês têm que assistir o Fish Alone, amigos. Na beira do rio. Se você não conhece o Fish Alone, vai conhecer lá. Vou deixar na descrição aqui, no primeiro, na primeira mensagem fixa, vou deixar aqui o link para vocês conhecerem o Fish Alone. Outra bonitona aí, ó. Olha o tamanho dessa. Olha, bichona. Bonita, hein, amigos? Olha a cabeça dela, parece que é de prata, né? Um azulado. Curvina, amigos. Ou uns chamam de pescada. Vai. Vamos ver se você vai. Vai porque eu tirei na mãe, devagarzinho, não tá tão fundo aqui nessa parte. Começa fundo, vem aqui e pega no raso. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Deixa seu like se gostou. Deixa seu dislike se não gostou. E é isso aí. Curvinas. Gosta de curvina? Fala aí que eu pesco mais. Um abraço pra todo mundo. Fica com essa chuvinha agora aí, ó. Essa Amazônia aí do Rio Trombetas.